Alô, meu amigo, um grande abraço a você. O que você está fazendo agora? Está comendo, deglutindo algum chocolate, etc? Está na hora, professor. Olha, está quase 11 horas da noite, hein? Quase, quase. Você tem que ver o nosso programa. Afinal de contas, o Manduca está no ar. Vamos falar o que você quiser ouvir, o que você não quiser ouvir. Vamos falar, pelo menos, né? Daqui a pouquinho, 11 da noite, ok? Combinado, hein? Bye, bye, Brasil.